Se Deus quiser, iremos sair de madrugada de Janaúba para ver as crianças e a mãe das crianças. O Martim sonhou de noite que a Nelly tinha tosado a cabeça. Tava com a cabeça que nem cabeça de homem. Que deu um desgosto tão grande nele, mas mesmo assim não tinha largado a mulher no sonho.